Give up. Give up. Go guys, work. Go grab the fence, go grab the fence, Adriano. The fence. Hi guys, break, break. Hi, ready? Here, ready? Fight! Thirty seconds left in the first round.
and second. Watch out the knee, watch out the kicks, watch out. Boa! Tranquilidade, tranquilidade. Watch out, Gigi, okay? Tá fazendo certo. Ele sentiu sua mão aí, ó. Sentiu sua mão. Vamos passar as peças. Ele vem, boa, moleque. Ele andou pra trás, derruba, vamos. Sinta primeiro, sinta de frente, sinta primeiro. Sinta aqui, Adriano. Movimentação perfeita, vamos achar a mão, vai. Aê! Don't grab the shot, JJ. Catch. Give up. Give up. Give up. Give up. Give up.